Declaro aberta a 25ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa da 8ª legislatura do Poder Legislativo de Vale do Sol, a realizar-se nessa data, dia 12 de julho de 2021, aqui na Câmara de Vereadores. Na verificação do quórum, registro que todos os vereadores estão presentes. Também, nesse momento, quero dar as boas-vindas ao vice-prefeito José Baltair, ao Rodrigo, à Marielle, nossa rainha, que daqui a pouco vai se manifestar a respeito dos sindicatos trabalhadores, representando o Jornal Serrano, internautas e também aos demais aqui que estão presentes. Nesse momento, passo para a discussão e votação da ata da 24ª reunião ordinária, realizada no dia 5 de julho de 2021. Em discussão, em votação. Quem for favorável, permaneça na posição que está. E quem for contrário, levante-se. Aprovado por unanimidade. Nesse momento, passamos para o expediente, onde consta: requerimento. Autoria: Marielle Helena Miller. Assunto: solicito o espaço da Tribuna Popular. Vale do Sol, 7 de julho de 2021, senhor presidente, eu, Marielle Helena Miller, residente domiciliar no Cadeiro Pardense, Vale do Sol, venho através deste solicitar o espaço à Tribuna Popular da reunião ordinária que será realizada no dia 12 de julho do corrente ano, para falar sobre o dia 15 de julho, Dia Estadual da Juventude Rural, e sobre os 59 anos do Sindicato de Trabalhadores Agricultores Familiares. Atenciosamente, Marielle Miller. Moção de congratulação número 07/2021. Autoria de minha autoria. Apoiado pelos demais vereadores. Assunto: encaminha a moção de congratulação ao Sindicato dos Trabalhadores Agricultores Familiares. Vale do Sol, 8 de julho de 2021. O vereador que se subscreve vem com fulcro no artigo 120 da resolução número 1, de 17 de janeiro de 2006, solicitar que, após os trâmites regimentais, seja encaminhada a moção de congratulação ao Sindicato dos Trabalhadores Agricultores Familiares de Santa Cruz do Sul, Sinimbu, Herveiras e Vale do Sol. Por meio desta moção, gostaria de parabenizar esta importante entidade pelos seus 59 anos de existência, completados no dia 1º de julho do corrente ano. O STR, que abrange os municípios de Santa Cruz, Sinimbu, Herveiras e Vale do Sol, traz na sua essência o apoio incondicional à classe trabalhadora, principalmente em defesa de agricultores familiares. Durante essa trajetória de 59 anos, sabemos das grandes lutas que o sindicato obteve e também reconhecemos as grandes conquistas alcançadas, principalmente ao que diz respeito à previdência social. Essa entidade, formada por 6 unidades de atendimento com escritórios e mais 4 lojas agropecuárias, muito bem representada desde 1962, a categoria dos trabalhadores que exerce atividade no meio rural. O incentivo que o sindicato proporciona aos seus associados agricultores é algo incondicional, prestando serviços relacionados a declarações e escrituras de propriedade rural, previdência social, PRONAF, saúde, habitação, educação no campo, assessoria jurídica e contábil, trabalho de base através de reuniões, como também cursos informativos e profissionalizantes, além de assistência veterinária com produtos agrícolas através das lojas agropecuárias que a entidade possui em suas bases. Um ditado popular diz que sozinho não chegamos a lugar algum, e dessa forma o sindicato, juntamente com seus parceiros, se fortalece a cada ano. E nós, representantes do povo, vereadores desse município, vimos através dessa moção de congratulação, reconhecer a cada um de vocês que preservam a história da existência do sindicato através da atual diretoria, colaboradores, sócios e inúmeras entidades parceiras que completam essa grandiosa entidade. Sem dúvida, o dia 1º de julho de cada ano sempre será motivo de muito orgulho para a classe de produtores e agricultores familiares, pelas conquistas que já obtiveram através do Sindicato de Trabalhadores e Agricultores Familiares,
pois para chegar até aqui, a entidade já passou por muitas mãos e são através dessas pessoas que a força de vencer soma resultados e geram vitórias e conquistas. Nossa parceria continua e através dessa cooperação que queremos juntos com o sindicato conquistar muitos objetivos em prol dos nossos agricultores familiares, pois sem dúvida é a união que nos move para termos sucesso em nossa caminhada. Vereador César Lendo Ebert, Partido Progressista, apoiado pelos demais vereadores. Pedido de informação número 08/2021. Autoria, Luiz Carlos Grade. Assunto, solicita informações sobre o desvio de verba pública. Vale do Sol, 6 de julho de 2021. Assunto, pedindo informação número 8. O vereador que se subscreve vem com fulcro no artigo 175 da resolução número 1, de 17 de maio de 2006, solicitar que após os trâmites regimentais seja encaminhado ao Executivo Municipal o seguinte pedido de informação. Solicito que seja informado os seguintes itens abaixo relacionados com relação ao desvio de verba pública. Em qual período foi constatado o desvio da verba pública? Por quais administrações ela se pendurou? O nome do secretário de Finanças que eram responsáveis pelas pastas no período acima? O nome dos assessores jurídicos que atuaram no Poder Executivo durante esse período, bem como o nome dos assessores que acompanharam o processo civil e penal que está em andamento. Por fim, também solicito que seja informado o andamento do processo e quantas pessoas foram apontadas pelo desvio. Atenciosamente, vereador Luiz Carlos Grade, da bancada do PT. Passamos para a manifestação da Comissão de Constituição e Bem-Estar Social, até 10 minutos, onde deverá ser informado o trabalho da comissão e o nome dos vereadores presentes e ausentes, se tiver. Presidente, não tivemos projeto em pauta hoje. Manifestação da Comissão de Orçamento, Finanças, Infraestrutura Urbana e Agricultura, até 10 minutos, onde deverá ser informado o trabalho da comissão e o nome dos vereadores presentes e ausentes, se tiver. Da mesma forma, presidente, também não tivemos nenhum projeto nessa pauta hoje. Ok. Nesse momento, passamos para a pauta onde consta. Projeto de Lei Complementar número 05 e 2020. Autoria, Executivo Municipal. Ementa, institui Código Municipal de Posturas. Tramitação, 29ª reunião. Projeto de Lei número 27 e 2021. Autoria, Executivo Municipal. Ementa, expõe sobre o plano plurianual para o quadriênio 2022 a 2025, e da outras providências. Tramitação, 6ª reunião. Projeto de Lei número 02L-2021. Autoria, Mesa Diretora. Ementa, revoga o artigo 3º da Lei número 1702, de 23 de junho de 2020, renumerando os demais artigos. Tramitação, 2ª reunião. Em discussão, não houve ninguém inscrito. Dando seguimento, passamos para a Tribuna Popular, em que está inscrita a senhora Marielle Helena Miller, para falar sobre o dia 15 de julho, Dia Estadual da Juventude Rural, e 59 anos do Sindicato dos Trabalhadores Agricultores Familiares. Você tem até 10 minutos para se manifestar. Boa noite. Boa noite, César Ebert. Em nome do César, também cumprimento a todos aqui presentes, também as mulheres, né, Patrícia, Julinha. Que orgulho ver vocês aqui na frente também. E assim também cumprimento ao vice-prefeito e em nome dele a todos aqui que se fazem presentes de maneira presencial e assim também como os que assistem a gente de casa também das redes sociais. Né? A gente vem hoje aqui falar de duas datas importantes do nosso mês de julho. Na verdade, a gente poderia estar falando de várias datas, porque no dia 1º de julho a gente teve então 59 anos do sindicato. No dia 15, agora quinta-feira, nós temos o Dia Estadual da Juventude Rural. Semana que vem, no dia 24, sempre quando cair o dia 24 na semana, é a Semana Nacional da Agricultura Familiar também, que foi então promulgada, colocada pelo nosso deputado Heitor também. E no dia 25 a gente tem o Dia do Colono Motorista. Então, na verdade, são várias datas importantes de grande simbologia para a gente também de luta que a gente poderia estar falando aqui.
Mas aí hoje de noite eu vou usar mais o espaço para falar de duas também. Uma delas é do 59 anos, então, do sindicato, que ocorreu no dia 1º, então, no qual eu também faço parte dessa entidade, lá como vice-tesoureira, e também como coordenadora de jovens. Então, a gente vem em especial também falar da juventude rural nessa noite. Eu vou falar primeiro um breve histórico do nosso sindicato. Essa semana tivemos uma atividade aqui no nosso município de Vale do Sol também. Então, a gente vem ligeiro fazer um breve histórico. Nós fizemos 59 anos, então, no dia 1º de julho agora, e essa entidade foi fundada, então, lá em 1962. Na década de 60, a gente teve vários agricultores, então, que se juntaram, foram de casa em casa, também naquele período de cavalo, de mula, né, para também fundar uma entidade, então, que os defendesse, uma entidade que os mobilizasse e que também fosse a luta por eles e por seus direitos, né? Naquele período ainda, eles pertenciam ainda a Santa Cruz, os municípios, e fazia parte também Gramado Xavier. E naquele período também tinham dois sindicatos. A gente tinha o Sindicato da Lavoura e Pecuária e tinha também o Sindicato dos Autônomos, né? Que depois houve essa junção, então se formou o nosso sindicato que nós temos hoje. E a gente não pode esquecer também do Orlando Schaefer, que foi um dos nossos primeiros, então, presidentes do nosso sindicato, hoje chegando, então, na 17ª gestão também, né? Como o tempo passa, né? Então, a gente tem essa história aí também de lutas e de conquistas aí. Naquele período, pessoal, lá na década de 60, as pautas eram principalmente voltadas à questão da saúde, assistência técnica, assistência médica, assistência odontológica e também a terra. Se a gente fala de agricultores, a gente tem que falar de terra porque precisa ter a produção. E também assistência médica, porque naquele período não tinha SUS. Então, a gente vê a importância, hoje, com a pandemia, a importância do SUS, aí vocês imaginam aquele período. Então, se eles precisassem de uma assistência, alguma coisa voltada nesse setor médico, muitas vezes teria que estar vendendo um boi, teria que estar vendendo um gado nesse sentido. Então, né? Então para vocês, essas eram as duas pautas principais naquele período. Naquele período, também, o sindicato tinha ambulância. Então, quando precisava, ia buscar, levava os agricultores também. E também uma das pautas da hoje, que foi falada aqui também, a gente agradece também pelo que vocês falaram antes, ali voltado ao sindicato, principalmente a questão da previdência social, né? A gente teve vários agricultores aqui, vários vereadores, que no ano também de 2019 foram lá em Santa Cruz, no dia 15 de maio, lutando a favor da previdência, né? Então, queriam se aumentar vários anos, tanto para as mulheres como para os homens. Aí vocês iriam ver também como isso faria para os agricultores, a falta que faria aquele dinheiro, e principalmente também para todo o setor, porque esse dinheiro também é gasto no município. Então, a gente vê o quanto que isso faria a diferença se realmente fosse aumentada a idade. Então, a gente teve toda essa mobilização, tanto que no período anterior, a gente sabe que as mulheres e os homens não se aposentavam, não tinha aposentadoria. Depois o homem começou a receber também meio salário, depois um salário, e a mulher era considerada dona do lar, então ela não se aposentava. Então foi uma grande luta, uma grande mobilização também no sindicato. Mas a gente vem no intuito aqui é de trazer esse histórico, mas é mais também de agradecer. Se a gente chegou até os 59 anos, se a gente chegou a esse período de existência, é porque a gente teve parceiras, como também já foi dito antes, né? Então a gente quer agradecer em nome também de toda a diretoria do sindicato, ao Renato, ao vice-presidente também, o Gerson Morsch, a Salete, o Ruben, também o Sérgio, a todos os parceiros, a todas as entidades aqui do município de Vale do Sol, Poder Legislativo, Executivo, enfim, todas as esferas. Se nós chegamos até hoje aqui, os 59 anos, é porque a gente teve esses parceiros. E desde sempre teve essa luta, essa união, então. E com certeza, então, a gente quer agradecer profundamente também a todos os nossos agricultores, que são para eles que lutaram e é para eles que nós lutamos também. Então, um grande agradecimento a todos agricultores que estão também nos escutando nesse momento e a todos os parceiros também aqui do nosso município. E outra pauta, pessoal, é que a gente vem falar é sobre o Dia Estadual da Juventude Rural. A gente tem agora na quinta-feira, no dia 15 de maio, o Dia Estadual da Juventude Rural. A gente tem uma comissão de jovens no município de Santa Cruz do Sul, a nível municipal, que fazem parte, então, Santa Cruz do Sul, Sinimbu, Vale do Sol e Herveiras. Essa juventude se une mais ou menos uma vez por mês, duas vezes por mês. E a gente tem também comissão de jovens a nível regional, que fazem parte, então, começando lá por Santa Cruz, Rio Pardo, Cachoeira, Cerro Branco, Pantano Grande, Passo do Sobrado, Cerro Branco, Cachoeira, Veracruz e Venâncio Aires. São 10 sindicatos que mandam jovens representantes também para a gente se reunir uma vez por mês. E nesse mês, a gente traz demandas que a juventude pede.
uma vez a palestra de gestão rural. A gente faz visitas nas propriedades também. A gente já visitou a propriedade aqui do Fabiano Weiland, que tem diversificação. A gente visita agroindústrias também. Então, a gente faz voltada também para mostrar para a juventude que a gente sabe que os nossos municípios são também voltados à agricultura. E não necessariamente precisa ser o tabaco para o jovem continuar também no interior. Então, a gente tem que mostrar meios de diversificação para essa juventude também. E é isso que na verdade, é por isso que a gente tem essas comissões. Para trazer esses meios, esses temas também voltados à juventude, para formar lideranças, tanto no meio sindical, como também no meio rural, porque a gente sabe também que se a gente quer continuidade no nosso campo, a gente precisa lutar pela juventude também. E se a gente quer continuidade da cidade, precisa ter jovens, porque da onde que vem o alimento é do nosso interior. E se a gente quer também que continue o nosso sindicato, precisa de jovens, porque o sindicato é feito a partir também dos agricultores, né? Então, a gente vem hoje à noite falar desse dia 15 de julho, é uma data para nós, como juventude, muito simbólica. E semana passada, a gente se reunindo com toda essa comissão de jovens lá no município de Santa Cruz do Sul, a gente trouxe essas pautas, então, e uma dessas questões é ir até a Câmara de Vereadores, ir fazer visita para o prefeito, ir fazer visita para o deputado, para falar desse dia 15, né? Enfim, é um dia de valorização, é um dia de conhecimento, é um dia de reflexão para a nossa juventude, o próximo dia 15, mas que a gente quer que esse dia 15 se estenda por todos os dias do ano também, né? Porque a gente vê quão é importante, e a gente, quando escuta a juventude, a gente vê os desafios, a gente vê as lutas também, e nós temos várias pautas como juventude, que a gente poderia estar falando de noite aqui também, principalmente voltada à questão agora também de sinal de internet rural, porque a gente sabe que muitas vezes pro jovem ficar no campo, isso auxilia muito ele também. Muitas vezes é difícil, o jovem agricultor está saindo toda noite para estudar fora. A gente sabe que muitas vezes é difícil. Então a gente tem essa pauta voltada também à internet rural, assim como também apoio à diversificação, né? A gente precisa ter, o agricultor precisa produzir, ele precisa muitas vezes, quando vai vender, vender bem também. E as pautas voltadas à educação no campo também. A gente precisa apoiar as escolas no campo. A gente sabe da importância delas também para a própria questão da sucessão rural e da valorização dos nossos agricultores, valorização também da sabedoria popular, né? Então, a gente, como juventude, traz essa pauta da importância das escolas no campo também. Como também todas as políticas públicas voltadas, né? Seja habitação, seja terra, seja programa de agricultura, da merenda escolar, né? Então, a gente tem várias pautas que, como a juventude, quando a gente se une lá fora, a gente luta também. Como também espaços de lazer, porque muitas vezes a gente fala também da juventude voltada à questão que o interior é só trabalho. A gente sabe que não é só trabalho. A juventude também precisa de espaços de lazer, precisa de espaços de socialização, seja questão de academia, seja um campo de futebol, mas que eles tenham esse espaço também de conhecimento, de troca, né? Então, isso é muito importante. Então, a gente, como juventude, luta por várias pautas também, né? A gente poderia falar de várias hoje de noite aqui, mas também não é um intuito. Mas o intuito é de falar também da importância desse dia 15 de julho e da valorização da juventude. Porque o que nós queremos como comissão e o que a juventude quer também é visibilidade, é vez, é voz e é valorização. E que também toda a sociedade compreenda a sua importância, né? Porque a gente vê como eles são protagonistas do campo também. Então, se a gente quer continuidade de todos os setores, a gente tem que valorizar a nossa juventude do campo. E nós viemos aqui, então, representando toda essa comissão, a toda a juventude, e dar os parabéns à juventude que está também nos escutando pelas redes sociais agora, e dizer que parabéns a vocês. A gente sabe que a luta é grande, mas que a gente tem que continuar, né? Então, parabéns, Juventude do Campo, pelo dia 15 de julho, e obrigada aqui por tudo aqui também. Tá? Acho que era isso. Obrigado, Marielle. Também registrar a presença, agradecer a presença, prefeito Michael, secretário Laudir, sejam todos bem-vindos também. Começando a manifestação por bancada, 5 minutos, começando pela bancada do MDB, vereadora Cilda Julieta Goldschmidt. Senhor presidente César, colegas vereadores, vereadora Patrícia, prefeito, vice-prefeito, secretários, em nome da nossa rainha Marielle, eu saúdo a todos os presentes, como também os que estão nos assistindo.
Nossa rainha, minha rainha, é uma satisfação muito grande te ter aqui, dizer essas lindas palavras. Já inicio parabenizando o jovem e acredito que sim, que o Sindicato dos Trabalhadores Rurais estão fazendo um trabalho belíssimo para o crescimento dos municípios, não só o município, no fim ainda o crescimento do Estado e também da nível de União, né? Então, assim, Marielle, eu quero saudar a toda a diretoria do sindicato, os atuais, mas também os que passaram. Porque 59 anos, você colocou, é uma idade linda, né? Alguém teve a coragem de iniciar os primeiros passos. E com a sua credibilidade foi conquistando mais força e mais força, e olha aí onde é que nós vamos parar. Há poucos dias atrás, eu colocava através desse espaço o que foi a minha vida de infância ali no interior da Rebentona, quando meu pai era um pequeno agricultor e não se tinha sindicato, não se tinha previdência social, não se tinha nada. Lembro muito bem que a última coisa que foi vendido foi o arado, o queimado e o alegre, que era uma junta de bois. Esses gastos ficou no hospital de Cerro Branco. E de lá, então, foi um sentimento de solidariedade que salvou a vida da minha mãe. Mas dizer que o sindicato é uma entidade muito importante para o crescimento, porque não só falamos, vimos a questão previdenciária, mas também a própria habitação. Quanta casa bonita se vê nesse interior. E assim, isso tem um porquê, porque alguém iniciou esse processo. Então, assim, eu parabenizo a todos e espero que a juventude entendam que ficar no interior é mais saudável, é melhor do que na cidade. Porque eu digo, na cidade, até o ar que se respira, dependendo de que forma o ar, a gente paga ele também. Então, agricultura forte é município forte. Agora, quando a agricultura vai mal, o município vai também, né, prefeito? Então, isso é uma corrente. Temos, sim, que olhar com muita atenção para a nossa juventude e dar essa questão, ó, olha, a questão da internet, né? Isso aí é uma coisa fantástica, porque antigamente mal tinha assim, um radinho a pilha e olha lá, né? Hoje, os nossos agricultores já têm esse mecanismo para trabalhar também, né? Então, assim, ó, eu desejo saúde para todos. Eu ouvi, na vez passada, num sábado, o programa, eu não perco os programas do sindicato, e eu vi duas mulheres falando, que foi a Salete e a Marielle. Me enchi de orgulho. Pensei, poxa vida, há anos atrás a mulher não tinha valor nenhum. A mulher era só do lar. Era cozinhar, lavar, passar, e ainda muitas vezes ser muito maltratada. Ela não tinha direitos, ela só tinha deveres. Hoje nós estamos vendo mulheres em tudo quanto é lugar. Nós vemos mulheres rainha, nós vemos mulheres fazendo parte da diretoria. Enfim, assim, é muito bom isso aí. E que muitas meninas jovens continuem também com esse intuito de ficar na agricultura e contribuir para que o crescimento dela haja cada vez mais. E assim, até o dia 29, quando nós estaremos juntos, e deixando a nossa mensagem também. Um forte abraço e muito obrigada e parabéns pela tua fala aqui, foi muito bom. Muito obrigada. Bancada do PT? Manifestará na próxima. Certo. Bancada do PTB não irá se manifestar, então, bancada do Partido Progressista, se manifestará o vereador Astor Jäger, por até 5 minutos. Saudação, presidente César, colegas vereadores, vereadoras, prefeito Michael, secretário de administração, Leonir Scherer, vice-prefeito José Valter dos Santos. Também saudar os demais presidentes, principalmente a Marielle, então, que usou a tribuna aqui, e sendo a nossa rainha do nosso município, sendo uma pessoa ativa
dentro do sindicato, onde faz parte da diretoria, também representando na coordenação dos grupos de jovens rurais. Parabéns pela sua fala, Marielle. Que bonito esse teu trabalho. Muito legal esse teu trabalho junto com o sindicato, representando os jovens do nosso município. Escutei a live de vocês na quarta-feira, se não me falha a memória, já em consequência desses 15 anos, do dia 15 de julho, e vi realmente o que vocês realmente querem, vocês sabem o que vocês querem. Precisam sim mais política pública voltada aos jovens para permanecerem no meio rural. Porque muitas vezes é bem isso que você colocou. Os jovens ficam sem saber o que fazer e aí vão em busca de um emprego e ali a vida é bem mais difícil. E a gente, os jovens, podendo permanecer no meio rural, tendo uma vida boa, tendo a dignidade de um jovem, de uma pessoa como um representante digno do nosso município. E vi ali o Fabiano colocando as ideias dele. Digo porque ele quer ter uma propriedade autossustentável. E vi muitas várias ideias, sonhos que poderão se tornar realidade, com certeza. E realmente, hoje, a sucessão rural, o jovem para seguir na propriedade está sendo difícil. Eu vejo porque eu tenho também jovens, e muitas vezes não é aquilo que eles querem porque eles acham que a vida lá fora pode ser melhor. Mas eu acredito que aqueles jovens que permanecerem no campo e tiverem apoio, como crédito fundiário que pode, de repente, que nem ele colocou, só tem 4 hectares e meias e plantam 100 mil pés de fumo, milho, mais animais e coisa e tal, e realmente dele usar e comprar mais terra, que nem ele colocou, né? É muito bom isso aí. O jovem está com a ideia certa. Realmente é essa a ideia. E precisamos de apoio nesse sentido. Os jovens precisam de apoio nesse sentido de conseguir essa compra de terra. E realmente habitação também, vários já conseguidos pelo sindicato. E aí a gente entra numa questão que fazendo 59 anos, que nem você colocou, eu quero agradecer aqui o vice-presidente Gerson Morsch, que me convidou na quarta-feira para poder fazer parte dessa pequena celebração que tiveram aí na sede do sindicato. E muito significativa, ali nós tivemos 2 sócios fundadores, 2 pessoas que lá 59 anos atrás estiveram ali e que nem o prefeito Michael colocou, realmente deve ter passado um filme na cabeça daquelas pessoas. Porque quanto difícil era na época. Em 71 conseguiram alcançar a aposentadoria no meio rural com meio salário. Em 88, depois da Constituição, se conseguiu um salário mínimo. Várias outras conquistas, salário maternidade. E sempre com certeza com o pessoal do sindicato lutando, porque ninguém consegue nada sozinho. Se você não tem alguma entidade que os represente, que nem em 2019, quando nós representamos também junto com o Poder Legislativo aqui, o Executivo, naquela manifestação, onde queriam aumentar a idade para quem se aposentava, o homem de 60 para 65, e a mulher dos 55 para 60. Foi uma grande conquista, uma luta nossa, junto do Legislativo, não aqui do nosso município, mas sim de todos os municípios, quando nós mandamos nossas moções também para os nossos deputados, que hoje, porque eles recorrem aos vereadores também, e realmente isso fez a grande diferença, junto com o sindicato, com certeza. De momento seria isso. Uma boa noite. Quero parabenizar, então, o sindicato pelos 59 anos e longa vida para o sindicato.
Dando seguimento, passamos para o grande expediente, onde poderá se manifestar o vereador Alexandre Mota, PTB, por até 10 minutos. Boa noite, presidente, colegas vereadores, nosso prefeito, nosso vice-prefeito, secretário Leonir e a todos aqui que estão presentes. Parabéns, Marielle, por tu representar o sindicato e a população de Vale do Sol. Também parabéns ao sindicato pelos 59 anos. Parabéns mesmo. Falar um pouquinho sobre o serviço da Secretaria de Obras que foi feito e executado essa semana passada. As roçadas, linha 24 foi feito, linha 5, isso foi roçada também. Foi patrulhamento na linha Silva, linha Bastia e também paredão e faxinal de dentro. Roçada patrulhada. E o rolo foi na linha Bastia e linha Silva. Ótimo serviço. Eu tive na região serrana, vereador, vocês estão de parabéns pelo ótimo serviço que foi feito lá. Sei que tem mais coisa para fazer, mas muita coisa boa foi feita lá. Também cascalho de estrada também. Corredor Funk, 24 de fevereiro. É 24 de fevereiro. E no centro também foi feita alguma coisa de cascalhamento. E também Rio Pardense também foi. Linha Ficha também foi botado cascalho e bueiro. Então, assim, o pessoal pede muito para agradecer. Um agradecimento muito especial ao nosso eletricista, que eu sempre venho agradecer aqui pela muitos atendimentos que foi feito. Faxinal de dentro, Rio Pardense, São Miguel, Linha Bernardino e Centro. Ótimo serviço e o pessoal sempre está agradecendo pelo serviço muito bem prestado que eles estão fazendo. Também hoje, essa semana passada, o faxinal também está de parabéns. Estão colocando a caixa de água na Corredor Belo ali, que é o João Maria, para atender toda aquela área do faxinal, que é do pedágio Prainha. Isso era uma reedificação velha, e então está sendo realizado esse ótimo serviço ali. Também, prefeito, hoje eu tive várias, não reclamação, mas pedido, nós vamos ter que botar alguma sinalização no nosso calçamento. Olho de gato, ou pintar, porque está muito perigoso. Até hoje, uma pessoa quase pegou um ciclista, porque está muito a aceleração, toma conta e não tem luz, não tem marcação, não tem nada. Então, nós vamos ter que ver como fazer isso aí. Se não for, a prefeitura não ter verba, a gente, nesses mandato aí, a gente vai atrás de recurso de algum deputado para ver que se nós conseguimos ajeitar isso aí, porque está bem, bem preocupado. Depois, preocupantes. Dá um acidente aí, a coisa vai ficar bem feio. Também, aqui a outra coisa muito ótima que está sendo feita, também a ponte de arame da Prainha. Está sendo hoje, eles começaram a fazer a base lá, então o pessoal agradece muito. Rebentona e o faxinal que ocupa essa ponte da Prainha. Estão de parabéns. Não é a prefeitura que está de parabéns. Está de parabéns é o povo que ocupa essa obra que é muito importante. Por enquanto era só isso. Obrigado pelo espaço. Peço para que o vice-presidente Astor assuma os trabalhos para que eu possa me manifestar. Assumindo os trabalhos, passo a palavra para o vereador César Landrevo, da bancada PP, por até 10 minutos. Quero novamente salientar a presença de todos aqui, os colegas vereadores também. Tenho vários assuntos hoje aqui. Inicialmente quero também verificando a respeito das melhorias da 153. A empresa ganhadora da licitação foi a Compassul, então, e pelo que a gente vê, está sendo feito um ótimo trabalho. Então, nada melhor que a gente cobrar aqui, ir a Porto Alegre
E também chegar aqui e agradecer quando o serviço é bem feito, bem prestado. Colega vereador, Marcinho esteve na presença na sexta-feira lá no encontro da comitiva. Agradecer ao colega que nos representou. E vendo hoje no grupo dessa comitiva, então por quarta-feira, eles vão uma ida a Porto Alegre novamente para mais reivindicações. Então, desde já que eles tenham sucesso, não vou poder ir nessa quarta-feira, tenho outros compromissos já, mas de antemão aqui, e dizer a eles que tenham um grande sucesso nesse encontro novamente. Também os serviços que nos vêm, últimos dias, eu repassei serviço de retro, de draga, cargas de material, então passei para secretarias, então coloquei já que os moradores, os que nos passaram as demandas, é para ter um pouco de calma, que vão ser atendidas. Temos com problema de maquinário, principalmente de retroescavadeira. Então, peço mais um pouco de calma novamente, porque tem muitos protocolos, tem muito serviço aí que foi pedido, então vamos pedir novamente muita calma, porque dentro dos conformes, dentro dos limites, serão atendidos então esses pedidos que foram repassados para mim. E também tem alguns moradores da linha 24 de fevereiro que nos perguntaram a respeito de serviço de draga. Então, entrei em contato com o nosso amigo Mozart, que já há muito tempo vem trabalhando aqui nesse município. Ele é lá de Barros Cassal. Cara que está trabalhando muito bem, aonde ele fez serviço, a gente escuta muitos elogios. Então, repassei para eles alguns serviços, horas então de draga. E ele me colocou que primeiros dias ele vai ficar pronto pela região baixa. Parece que ele está no faxinal de dentro. Então, quando estiver pronto nesse serviço aqui que ele ainda tem para fazer, então ele vai se deslocar a 24 de fevereiro. Lá por um serviço, e também já quero ver se por linha Bernardino tem serviço para aproveitar, porque o caminho é o mesmo, e para Formosa também. Então, quero que esses moradores já, de antemão, quero deixar que já entrei em contato com ele, que dentro dos primeiros dias ele vai sim atender esse serviço. Agradecimento que vem para mim também, é da família Maus, do Alto Trombudo, que há dias atrás aqui, o filho do Hélio Maus, o Lucas, nos havia pedido um serviço de trator de esteira, aonde sim foi feito, o que nós combinamos aqui na tribuna, foi feito bem como nós havíamos comentado aqui. Então, ele, na semana passada, me mandou um áudio agradecendo muito. E nós, da mesma forma, chegar aqui, dizer que também temos que agradecer, porque um ano passado, retrasado, não me recordo bem quando eu ainda era secretário de obras, eles nos auxiliaram, nos ajudaram com muitas cargas de material. Então, em contrapartida, então, sim, ajudamos essa família lá com esse serviço de trator de esteira. Ele ainda nos colocou que se precisasse de mais material, eles iam nos fornecer. Então, nada mais justo que chegar aqui e agradecer a família Maus por essa ajuda. E para finalizar, Marielle, muito bem citado aqui, falado. Parabéns pelo teu trabalho. Ótimo trabalho. O Rodrigo também aí, representando o sindicato. Ao Gerson. E lá na quarta-feira nós estivemos lá. O colega Astor também esteve presente, o prefeito também. Às vezes eu sempre falo assim, quando a gente não participa muito de certas coisas, a gente acha, não, isso aí não está indo bem, não tá isso, aquilo. Mas, sinceramente, o Renato, o presidente, ele nos mostrou o serviço que já foi feito há 59 anos atrás, e o que está sendo feito, olha, é de tirar o chapéu. É que muita gente, não acredita muito em sindicatos. E, por um lado, até dou razão. Porque tem muito sindicato aí que, sinceramente, é só o nome mesmo. Mas mostrar que é bom, até hoje eu não vi.
Mas esse aqui, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais, aqui da região, dos municípios aqui da região, eu posso ter, afirmar com muita, absoluta certeza. Por isso fiz a moção de congratulação pelo trabalho que vocês estão desenvolvendo. Pode ter certeza, continue assim, que certamente a cada dia vão agregar mais e certamente vão conseguir mais sócios. Até está aumentando, né? Isso é um bom sinal. E para encerrar, e com muita alegria, a gente tem um fundador sócio inicial lá, que ainda vive hoje, seu Bernardo Strotman, que é de Formosa, né? Para nós é uma imensa alegria termos um sócio fundador aí, de, morador de Formosa. Temos o Fischer aqui da, do Vale do Sol também. Mas então, da família Strotman também quero deixar um abraço forte, porque o Bernardo Strotman conheço de anos, uma pessoa séria, competente, e tudo que ele pega, ele agrega muito, e é um cara, assim, batalhador, e sem dúvida ele merece todos os nossos elogios. Então, novamente, Marielle, como rainha também, ótimo trabalho, parabéns mesmo. Seria isso nesse momento. Devolvo os trabalhos para o vereador César Leandro Ebert. Como não consta a matéria na ordem do dia, passamos para as comunicações, no máximo 4 inscritos, e cada vereador pode usar no máximo 10 minutos, sendo permitido à parte, e o assunto é de livre escolha. Está inscrito vereador Luiz Carlos Grade, do Partido dos Trabalhadores, por até 10 minutos. Em primeiro lugar, quero cumprimentar nosso presidente, César Leandro Ebert, colegas vereadores, vereadoras, prefeito municipal, vice-prefeito, secretário Leonir e os demais que se encontram presentes nessa casa, assessoria da casa e os que nos assistem via internet. E cumprimentar a Marielle pela que ela nos expandiu, que esclareceu, pelo conhecimento, pela pessoa e pela dedicação dessa entidade, que é uma das mais maravilhosas que nós temos, defensor do nosso agricultor, que faz tudo aquilo que reconhece o trabalho desses produtores, agricultores. Que tenha sempre um bom exemplo, porque eu morei em Santa Cruz muitos anos, tive muitas convivências com um dos principais membros do sindicato, seu Osvino Etzke, que foi uma lenda nesse sindicato e por muitos e muitos anos. Então, eu quero deixar um agradecimento imenso pelas tuas palavras. Se vocês, cada um de vocês, tiver 50, 60% do seu Osvino, já pode dizer assim que já são umas lendas que nós vamos ter na nossa representação dentro da dos nossos municípios credenciados aos sindicatos, né? Que estão aí. Eu venho aqui nessa casa, veja bem como é que as coisas se desenvolvem de uma maneira para outra. As 2 semanas atrás, mais dias, a gente teve problema com transporte escolar, a gente veio aqui, expandiu, esclareceu, e agora eu estou aqui para defender os transportes escolares do município. Da maneira seguinte, nós temos um problema muito sério, que eu quero, o nosso prefeito está aí, e vejam com a Secretaria de Obra, é sobre o acesso do colégio Alfonso Rolfes, saída a 287, em frente à residência da dona Sueli Funk. Meio-dia, das 11 horas da manhã até 1h30, 2 horas da tarde, é impossível, praticamente, o ônibus escolar transitar ali. Porque eles botam 4, 5, 6 carretas naquela estrada secundária, que ela está inacabável. Como os caminhões são pesados, eles deixam quase no eixo da estrada. E não tem
o ônibus tem que passar por cima das pedras, grande. E agora, na semana passada, me chamaram lá. O cara estava com a plataforma de uma ceifadeira em cima da plancha. Ficou trancado lá porque os caminhões trancaram e não teve como passar. Tiveram que trancar o trânsito, dar ré do trator, fazer a volta por frente da balança do restaurante Bom Apetite, na balança do falecido Silvio Xereda. Aí, coordenar de novo para atravessar, para ir para a banda do colégio, que não conseguiram passar, que tinha 5 caminhões estacionados ali. Secretaria de Obras, não sei se pertence ao município, a Secretaria de Obras, colocar uma placa proibida de estacionar ali, caminhões. Porque a brigada não pode lá fiscalizar, e aquilo ali é uma dificuldade imensa, prefeito. Eu tenho as fotos ali hoje, tinha 4 caminhões e uma carreta estacionado ali. Desde a entrada ali do Luiz Carlos da Silva, ali do seu Olarides, um atrás do outro, e não tem como passar o ônibus, não tem. É um problema muito sério. Se está enxuto, ainda vai meio na valeta. Mas quando chove, vai dar problema, vai cair o ônibus para a valeta. O Moacir, o Márcio Braz, que trabalha no Vale do Sol, na empresa, que faz escolar. Os quantos me procuraram, conversando, e disseram, olha, e a comunidade também. Carro dificilmente, porque não fica sem visibilidade, na 287, sentido Candelária Santa Cruz, como de Santa Cruz a Candelária. E ali pode causar um grande problema, um grande acidente ali, porque meio-dia o pessoal já está um pouco desconcentrado, o movimento dos restaurantes ali, já procurando estacionar um caminhão, a carreta, porque meio-dia enche o pátio, aí fica difícil. Então, de repente, o secretário dá uma passada, das 11 horas, 11h30 até as 1h30 da tarde, analisar aquilo lá para resolver se nós conseguimos achar uma alternativa para até pelo menos até o calçamento estiver pronto. Não sei até quando vai para se concluir aquela obra, mas no momento que está agora, se está molhado, não tem como passar um ônibus pelo caminhão estacionado ali, vários caminhões que estão estacionados ali. Então, isso aí é uma reivindicação, um pedido de prevenção. O que, que pode se fazer? Eu não tenho conhecimento dessa área. Mas as pessoas que estão com a pasta, ou até de repente trocar uma ideia com o comando da Brigada Militar, a Polícia Rodoviária, para colocar uma placa. Proibido estacionar caminhão. E se não estacionar ali, já vai amenizar. Ter carro pequeno até é aceitável, mas o caminhão, a carreta não tem. Não tem jeito. Vai estacionar ali, o ônibus vai ter que... Já, quando eles vejam lá em cima, na saída do colégio, eles já estão saindo pela Juliana Ledura ali, porque já sabe que ali, se tem 2, 3, 4 caminhões, não vão conseguir passar com o ônibus escolar. Então, realmente, essa é uma das preocupações da comunidade, propriamente também dos nossos transportes escolar, né? Ali é o horário das 11h30 até 1h, é o horário que os ônibus circulam. Né? O amarelinho e o do Vale do Sol, que faz o transporte escolar. Então, deixo esse pedido em nome da comunidade e trouxe aí o que me reivindicaram. E eu acredito que alguma coisa se pode fazer para evitar um problema mais sério que possa acontecer ali. Por hoje seria isso. Eu agradeço o espaço, presidente. Que todos tenham uma boa semana. Meu muito obrigado. Se manifestará, vereador Cildo Urgeta Goltman, do MDB, por até 10 minutos. Reitero esse espaço. Vereador Luiz Carlos Grádio, Leco. É isso aí. Estamos dentro do nosso papel. Legislar, fiscalizar, investigar, julgar, expor suas palavras, opiniões e votos. Tua comunidade pediu, tu foi, viu o problema, está aqui reivindicando para que seja, e que bom que seja o mais rápido possível, antes que aconteça uma tragédia maior, né? Isso é importante. O trânsito está violento. Ah, eu ainda queria dizer, aqui eu estou vendo parte da nossa comitiva, lá está o nosso Leonir, o vice-prefeito, só o Sidmar não está presente. Na última quarta-feira, e agradeço aqui, é aquele ditado, tu pede e depois, quando tu é atendida, tu também tem a humildade e tem, a, vamos dizer assim, ó,
a qualidade de agradecer. E eu agradeço a Prefeitura Municipal, prefeito, veículo, qual eu fui de carona, mas fui, cheguei, levei o meu pedido até o deputado federal, o deputado Giovanni Batista Feltz. E nessa oportunidade a gente entregou um documento. Esse documento é reivindicando coisas que têm a ver com as minhas duas bandeiras de luta, que é saúde e agricultura. Primeiro, e aí parabéns e abraço para a família Maus, o Lucas, está nos assistindo. Também recebi o agradecimento, presidente, da parte dele. Que bom quando as pessoas são atendidas, né? E que bom, olha só, foi atendido numa reivindicação que era para contribuir para com o município. Isso é muito importante. Então, que dê sorte lá na lavoura que ele está abrindo, depois da retirada daquela pedra, e que cada vez fique melhor a agricultura. Mas nesse dia, naquela quarta-feira, a gente era uma pauta, primeiro, nós fizemos a reivindicação de uma máquina, uma trituradora de pedras. Porque a gente vê muito nossa agricultura, no interior da nossa agricultura, aquelas pedras, tipo umas pedras mol, mas que o agricultor muitas vezes tem o trabalho de manualmente juntar aquelas pedras e jogar num peral para baixo para aliviar, para poder preparar o solo. E a gente viu um vídeo de uma máquina muito importante que ela vai passando, ela vai captando a pedra, ela vai triturando e isso vai misturando no solo. Dizem que isso serve até de fertilizante. Que bom! Levamos o pedido ao deputado federal, dizendo a ele que Vale do Sol precisa dessa máquina. Como que vai funcionar essa máquina? Isso vai ter que ser direcionado depois para as associações e para fazer um trabalho assim em conjunto. Uma emprestando para outra, mas que todos sejam beneficiados. Está lá a nossa pauta. E a outra também na questão da saúde. E aí eu até quero agora fazer um adendo na minha fala, que eu vi, até tive a oportunidade de conversar com um cidadão de Sinimbu, quando ele me disse que em Sinimbu agora o hospital tem raio-x e eles estão muito satisfeitos lá. Inclusive, esse agricultor, ele até me mostrou a perna dele, que tinha tido uma lesão forte, e como foi importante ter o raio-x naquele momento quando ele necessitou. De que forma funciona todos os dias? Não. É sobre, tipo assim, pré-agendado. Mas ele teve a sorte que o dia que aconteceu estava lá o raio-x funcionando. E também existe uma coparticipação em valores do município, que é uma pequena taxa, mas que com certeza aliviou e muito a saúde de Sinimbu nessa questão. Porque quando tinha que pegar a pessoa e levar para Rio Pardo, ou levar para Santa Cruz, além do gasto, eles ainda, muitas vezes um familiar tinha que acompanhar aquela pessoa, ou pior ainda, é quando tinha que pegar um acamado de cima da cama, internado no hospital, o que acontece aqui com o nosso. Então, e levar essa pessoa chacoalhando numa ambulância, como eu já falei em outra oportunidade aqui, e acredito que isso não é mais, passou essa época, nós estamos no ano 20, no século 21, e nós precisamos melhorar cada vez mais, contribuir com a melhor qualidade de vida da nossa população. Deste fato, então, encaminhei esse pedido de valores, de verbas, para aquisição de um raio-x, para que seja instalado no nosso hospital de Vale do Sol. E aí, eu fiz na minha fala, e aí nós tínhamos nosso vice-prefeito junto, secretário, e eu coloquei a questão. Será que não é esse o motivo pelo qual é tão difícil se conseguir médico para atender dentro do nosso município? Pode ser que sim. Porque os médicos formados agora, eles não aprendem mais no acho, eu acho que é isso, eu acho que é aquilo. Não. Eles trabalham em cima de diagnóstico preciso, correto, que é em cima de exames, de imagem, enfim. Então, eu fiz esse pedido lá, em outubro, foi nos dito que vai ser dado em andamento, e depois em fevereiro, quem sabe, a gente já vai ter a sorte de ter uma boa notícia para isso. Mas eu entendo assim, ó, indicadores de gestão na saúde. Conceito, ele indica para onde você vai e o rumo certo para onde tomar decisões.
E qual é o benefício do indicador na área da saúde? Avaliar, mensurar, acompanhar e controlar. São os quatro pilares que o gestor público deverá levar a sério para realizar uma boa gestão. Com certeza, os beneficiados é a população. E jamais um gestor, eu vou falar aqui do nosso hospital, já que o raio-x está sendo, a gente foi buscar recurso, para jamais um hospital pode negar um atendimento a um paciente de um determinado exame, justificando que nessa casa de saúde não tem a pessoa qualificada para efetuar este exame. Ou seja, o exemplo é o aparelho da ecografia, que foi falado aqui na reunião com, vamos dizer, para mim ele deveria ser um gestor, ou administrador que seja, mas ele nos disse que o aparelho da ecografia não está em funcionamento quando eu questionei, prefeito, o porquê esse aparelho não estava trabalhando em favor da população pelo SUS, me foi dito isso, que não tem uma pessoa técnica para manusear esse aparelho. Então, no meu entender, isto não é, jamais pode-se dizer isso, até porque a gente sabe que um exame feito na hora certa, com certeza ele pode aliviar muito o sofrimento daquela pessoa. Então, eu ainda penso assim, ó, quem não tem esse pensamento, então ele não está no lugar correto. Ele tem que levantar daquela cadeira e dar esse espaço para alguém que tem visão, que tem carisma, tem empatia, tem garra e determinação para buscar as soluções dos problemas. É assim que eu penso e tenho certeza que a população nossa de Vale do Sol pensam também. 100%? Pode ser que não, mas a maioria sim. Vão vir aqui usar esse espaço e dizer isso? Não, não vão vir. Vão ter coragem de chegar na frente e dizer, olha, está na hora de mudar. De repente até digo, mas não são ouvidos. Então, fica a minha fala aí nesse sentido. E então a gente agradece, então, mais uma vez, para a gente poder ter ido até Porto Alegre. São uma pauta muito importante, até porque eu entendo assim, saúde não se brinca. Saúde, ela não pode deixar para depois. No momento que for necessário, ela tem que ter este acesso a esta, no momento correto, e ele precisa ter. Ele não pediu para ficar doente, ou o familiar dele não. Mas essa porta tem que se abrir para recebê-lo. Imagina nós evitar, deixar de carregar a nossa gente, colocar as pessoas que estão internadas, às vezes uma semana, loucos de dor, fraquinho, sabe? E colocar numa ambulância chacoalhada aqui até Rio Pardo, ou até Santa Cruz, isso já era. Isso não é mais, está na hora de mudar. Senhor presidente, o meu espaço se encerra. Muito obrigada pelo espaço. Se manifestará o vereador Darcísio, do partido do PTB, por até 10 minutos. Saúdo aqui, senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, prefeito municipal, também nosso vice-prefeito. Em nome deles, eu saúdo os demais presentes aqui. Em nome também da nossa amiga Marielle Miller, saúdo a todos os que nos acompanham pelas redes sociais. Então, hoje, inicialmente, nós tivemos hoje audiência pública sobre o plano plurianual. Então, eu vou dar uma rápida colocação aqui sobre o que nos foi apresentado hoje por mim e também pela colega vereadora Patrícia. Então, a estimativa de receitas para o ano de 2022, né, então, como já foi colocado hoje na audiência pública, então estimativas de receitas dos anos de 2022 a 2025. Então, para 2022, a estimativa é em torno de 38 milhões. Da mesma forma, também em 2023, em torno de 38 milhões e meio. Em 2024, então, também em torno de 38. Então, chegando a 2025, a gente conseguindo chegar a uma estimativa de 39 milhões. Então,
são valores de estimativa, né, que conforme a arrecadação e também com o decorrer das situações, elas podem aumentar ou diminuir, né? Então a gente sempre torce pelo aumento desses valores. Sobre a fala da Marielle Miller, quero também parabenizar aqui pela explanação, muito bem colocado, a história do sindicato, parabenizando também aos 59 anos do sindicato. Também eu que sou descendente desde a minha infância, da juventude, então também já tive esse privilégio de poder participar desses movimentos em todo o nosso estado. Então a gente também já teve aqui, já teve um grupo de juventude rural aqui também, uma associação, e eu sempre batalho bastante em cima disso. Acho que a nosso interior, onde se tem, junto com as comunidades, onde se tem com associações, com sindicatos, então sempre tem essa parceria, então é importante a gente ter essa mobilização, que bom que existe, né? Então, e eu sou também um colaborador disso, se eu puder ter uma oportunidade de colaborar, a gente fica à disposição do sindicato, dos jovens. Então, dia 15 de julho, eu já vim em outros municípios também, então são realizados eventos, né, em prol dessa data. Então deixo aqui meus parabéns a todos os jovens, né, por esse dia, e também ao sindicato, à diretoria, aos colaboradores, aos associados, pelos 59 anos da entidade. Bom, eu estive na semana passada, fui convidado para fazer parte de uma reunião, de uma comitiva de pais, sobre a questão do transporte escolar. Então, na oportunidade, nós tivemos reunidos na prefeitura, onde que o vice-prefeito, a secretária de Educação, secretária de Administração, secretária de Obras e mais colaboradores do Executivo, juntamente com o representante da empresa Autoviação Vale do Sol, onde que os pais fizeram, então, uma reivindicação sobre a questão do que aconteceu no incidente e pedindo melhoras nas condições de transporte escolar que é feito pela empresa Autoviação. Então, teve relatos de pais, também agradeço então, ao executivo que prontamente se colocou à disposição de dar tudo o necessário, né, para que seja realmente melhorada essa questão, e também ao representante da empresa, que se colocou à disposição para fazer esse melhoramento no transporte. Então, como foi combinado na reunião, então, os pais colocaram essa questão, que a partir dessa semana iriam começar a fazer a fiscalização, né? E hoje de manhã, por minha surpresa, recebi fotos e comentários sobre que o representante da empresa havia colocado que realmente iriam colocar ônibus com cinto de segurança. E aí os pais começaram a se mobilizar e hoje de manhã não aconteceu isso. Então eu quero aqui, em nome dos pais que chegam para mim e que coloquem, explanam sobre esse assunto, eu só quero fazer um pedido para a empresa, ao representante da empresa, que bem, gentilmente sempre coloca bem as situações, né, coloca que a empresa está realmente preocupada com isso, mas eu só peço que ela realmente faça o que os pais estão pedindo. Não brinque com a paciência dos pais. Os pais estão, hoje já veio uma comitiva no colégio, na Vila Ibaldo, os pais estão ameaçando não levar seus filhos, porque eles só estão pedindo o mínimo. Então eu quero aqui fazer esse apelo à empresa que realmente dê uma solução a isso. Eles só querem que os seus filhos possam ir tranquilo para o colégio. Então eles pedem que apenas que o ônibus tenha cinto de segurança. A gente sabe que não são todos que vão querer usar, mas pelo menos os pais vão começar a instruir seus filhos a colocarem o cinto de segurança. Então peço então mais uma vez
ao representante, à empresa, que colaborem com essa situação, para que eu não precise vir aqui de novo na segunda-feira e ter que falar sobre esse assunto de novo. Vou vir sim. Se for para melhor, se for para elogiar, a gente vai elogiar. Mas se tiver que criticar, a gente vai continuar criticando. Então a minha preocupação é essa, né? Sempre ter a segurança dos nossos alunos. Também quero aqui parabenizar a Secretaria da Educação pela iniciativa que teve de colocar à disposição aos professores e aos funcionários das escolas esse curso de primeiros socorros. Então é uma grande iniciativa, sem dúvida nenhuma, que às vezes, muitas vezes, quando pequenas atitudes, né, podem salvar vidas. Então deixo aqui no prefeito e a secretária, então a toda a equipe da administração, eu parabenizo por essa iniciativa. Eu, para finalizar, senhor presidente, eu quero aqui apenas fazer um pequeno convite. Então, como a gente está tendo esses problemas da pandemia, então, como é de costume, né, senhores vereadores, nessas períodos, as nossas comunidades no interior sempre têm alguma atividade, né, com quermesses e festas. Então, eu quero aqui, em nome da comunidade evangélica de Alto Castelhano, então convidar para o dia 24 de julho, né, haverá uma boia forte nas dependências do Esporte Clube Sempre Amigos. Então vai ser no formato de drive-thru. Então as encomendas podem ser feitas até o dia 25, no valor de R$15. E também haverá venda de cucas e pães. Então as encomendas podem ser feitas com a diretoria da comunidade. Então em nome da comunidade eu faço esse convite. Então dia 24 de julho. Para hoje seria isso, senhor presidente. Agradeço o espaço e também desejo a todos uma excelente semana de trabalho. Se manifestará o vereador Márcio Brinkmann, do Partido Progressista, por até 10 minutos. Saudação, presidente César. Saudação, colegas vereadores, colegas vereadoras. Saudação ao nosso prefeito Michael Silva, sempre presente aqui na nossa sessão. Vice-nego. Secretário Leonir, demais pessoas aqui presentes também, Jornal Serano, Marielle, que também muito bem se manifestou aqui nessa tribuna. Inicialmente, também a saudação ao pessoal que nos assiste em casa. Com certeza é muito bom ver a audiência que tem a Câmara na casa das pessoas, né? Eu tava sempre fico acompanhando, chegamos até 100 pessoas assistindo uma noite, né? Isso me gratifica muito, né? Que foi uma ideia minha. E visando a economia dessa casa aqui, essa instalação da internet aqui, para poder informar melhor a nossa comunidade. Né? Então a gente vê aí que tá dando efeito, né, presidente César, e como eu falava também ano passado, quando eu era presidente, que sirva de uma forma de comunicação com a comunidade, a fim de trazer também melhoria aqui para o nosso trabalho aqui na Câmara. Sobre a fala do colega Darcísio, com certeza, muito bom essa iniciativa da comunidade também de vir se reunir com a prefeitura. Né? O colega também esteve presente, né? Também me coloco à disposição da comunidade também, na hora que achar que precisar do meu apoio também nessa parte aí de participar da reunião, né, com o executivo, né, que eu sempre também defendo a nossa comunidade de Serana, a linha Boa Esperança, a Escola Vilibaldo Michel, né, também sou parceiro para vir nas reuniões. É só a gente ficar sabendo, porque desde estou no meu quarto mandato de vereador aqui nessa casa, também sempre fui muito bem votado na região Serana. Defendi muito a Escola Vilibaldo Michel no mandato, onde eu tinha que fazer pedido de providência para consertar telhado da escola. Né? Fui duas vezes na escola lá, também tinha goteiras. Questão daquela quadra, novamente, né, prefeito, falei com a secretária para nós também, para dar um jeito aquela quadra lá na escola, que é desde o meu tempo de aluno, aquela areia lá, e também fazer uma melhoria lá. Questão daquela passarela, que minha ideia sempre foi aquela passarela por cima da rua, né, as crianças descem de um lado, né, sobe a passarela e subia para a escola. Também era uma ideia minha, foi feito no mandato do prefeito Clécio, mas de outra forma, mas ainda assim foi bem feito também. Ficou abrigo também da chuva. Né?
Sobre a questão do ônibus também, sempre cobrei, né? Não fui aqui na tribuna né, tipo, falar mal da empresa, né? Porque na verdade tem ônibus ruim mesmo. Né? Só que nunca cheguei aqui para falar mal, né? Sempre um tom mais ameno também, pedindo melhoria. Né? Prefeito também, ano passado, né, prefeito? Quando tinha pandemia, o pessoal vinha procurar a gente, vê lá se tem como ajeitar para colocar ônibus pelo menos 3 vezes por semana na Boa Esperança. Prontamente, então, levei o pedido ao prefeito, o prefeito falou com o Braulio, né, e deu certo, né, o pessoal agradeceu, o pessoal, aquele que eu sempre falo, que é o mais humilde, que sempre depende de ônibus, agradeceu muito aquela questão do ônibus, né, e escutei alguns comentários sobre a questão do ônibus, já que até agora não sei ainda, não veio aquela nota da empresa, se foi a questão do motorista, se foi a questão do ônibus também, não tem nada ainda de concreto, não sei se o colega foi falado isso na reunião ou não, mas eu acho que primeiro temos também que ter algo concreto da empresa sobre aquele ônibus, se foi falta de freio, se foi falha do motorista, né? Sempre digo, ainda bem que não aconteceu nada, porque eu olhei ali, como eu falei na semana passada, ajudei a tirar aquele ônibus também com a máquina, com o trator, né? E poderia ter dado uma baita tragédia, né? Tanto com o pessoal do ônibus, tanto como se fosse ter subindo alguém de moto, alguém de carro também, poderia ter dado uma batida ali, né? Tem o Astor Becker ali, que é morador ali, né? Seguidamente, enquanto ele subindo com os boi, com a carroça também, né? Ainda bem que não aconteceu nada, né? E eu sempre falo, né? Os culpados, quando acontece algo assim, tem que ser responsabilizado, né? Tanto empresa como funcionário, né? Quem tiver errado tem que ser responsabilizado. Mas, de qualquer forma, né? Fico feliz pela reunião que tiveram lá, né, e que seja cobrado sim, como foi acordado de colocar ônibus, colocar cinto no ônibus, e hoje não teve cinto, né, a comunidade sim tem que cobrar mesmo, né, que é uma coisa que é falada, que é acordada, tem que ser cumprida. Sobre essa questão seria isso. O colega César já falou também sobre sexta-feira, então eu representei tanto o colega César como todos os vereadores aqui, falei em nome do nosso da nossa Câmara e também em nome do nosso município lá, prefeito, lá na reunião no Parador Serano, Casarão Serano, aliás, onde pessoas, então, de Herveiras, né, presidente Daio, vereador Daio de Herveiras, vereadores de Gramado Xavier, de Barros Cassal, Vera Cruz, inclusive o prefeito também esteve lá, vereador de Santa Cruz também esteve presente, a preocupação muito grande, então, com a nossa 153, e também da forma que está sendo feita, então, essa melhoria, né? Porque a parte do asfalto, né, eu que ando praticamente toda semana, umas 3 vezes por dia ali nesse asfalto ali, a parte do asfalto, tá, eu acho que vai ficar bom o serviço, né, vai ficar, estão fazendo certinho, a parte de roçada já está totalmente assim, ó, não sei se vão querer gastar 2 vezes, podia passar só um trator ali roçando. Estão cortando a graminha, né, deixando até os pés de vassoura, que a gente conhece. Né. Não, até brinquei na reunião, ainda falei, sabe, que estão esperando uma licença ambiental para cortar, porque na parte alta aí tem, como foi falado também, tem locais aí na Formosa ali que é só motosserra mesmo para derrubar. Né. Nunca foi passado uma roçadeira lá e vai ser bem, bem importante fosse fazer essas partes primeiro, essas partes curvas, essas partes perigosas. Então, o grupo está bem fortalecido, cada vez aumentando mais. Né? O Jornal Serano também presente lá. Com certeza é a forma de divulgação da nossa região aqui, do nosso grupo. Né? Onde foi muito bem falado a questão de... Hoje a 153 não tem visibilidade. Né? Eu, na época, assim, quando foi feito aqui, eu também falava, né, um local que tem que crescer bastante é a questão da Formosa, né? Questão de vir empresa, botar mais comércio na beira do asfalto. Né? E na reunião do nosso grupo ali, foi muito comentado a questão lá em cima da outra rodovia que tem pedágio. Né? Que eles já estão, parece que tem alguma, não entenderam, assim, parece que tem alguma armação por trás aí, né, para não estar boa essa estrada aí para o pessoal fazer a volta por Lajeado para pagar pedágio. Né? Até no começo da rodovia foi colocado placa lá, né, e foi arrancada aquelas placas lá. Né. Isso é tudo questão para desviar o trânsito por lá, por questão daquele pedágio lá, que com certeza é uma baita fonte de renda para aquelas empresas. Então, acho que isso aí também atrasa muito
dificulta muito o nosso crescimento mais aqui na nossa região, na questão da 153. Nessa reunião a gente também comentou, né, uma coisa bem interessante, sobre questão de cirurgias de alta complexidade. Né. Foi levantada então essa questão ali, né, para o grupo também mudar depois que tiver resolvida a questão da 153 aqui, se manter o grupo para também buscar outras melhorias para a região. Né. E sobre essa cirurgia de alta complexidade, com certeza eu também não estava a par. Né. O vereador Bruno Faller, de Santa Cruz, comentou que no ano passado a Câmara queria fazer um repasse de mais de 1,5 milhão, né, para a Prefeitura para adiantar para fazer essa cirurgia. Né, e não tem como. Né, é ali, é a fila, né, prefeito? Tem que ir conforme a fila. Né. Daí o Daio, lá de Herveiras, falou que lá em Herveiras tinha 12 casos de alta complexidade. Né, que esses 12 casos, pela fila que é, em 2024, então, seriam todos atendidos. Né. A gente vê que a burocracia é tão grande. Né. Aqui no nosso município, há pouco, falei com a secretária, a Daiane, por mensagem, temos 20 casos. Né. Só que ela até me disse, foi por mensagem agora, que tem que dar uma olhada de novo, que tem muita gente que tem condições financeiras, né, que não fica na fila, né, que às vezes já dá uma, já faz antes. Né. Mas a gente vê a preocupação, né, do pessoal todo nessa questão aí, né, dessas cirurgias de alta complexidade que o pessoal aguarda, né, e tem muitas vezes, né, colega César, que nem chega a fazer, infelizmente. Então é só para colocar isso que foi falado também durante essa reunião. Presidente, eu vou encerrar por aqui, depois eu vou voltar então para continuar os assuntos que eu tenho aqui na minha pauta. Passamos para o espaço das explicações pessoais, no máximo 5 inscritos. Em cada vereador pode usar no máximo 5 minutos sem apartes. Está inscrita a vereadora Cílio Juliette Goldschmidt, do MDB, por até 5 minutos. Reitero esse espaço. Transporte escolar. Gente, nós estamos vivendo uns dias de insegurança. Pessoas que não conseguem dormir pensando nas coisas que acontecem no nosso mundo. E aí, então, a gente vê esse tipo de coisa. Transporte escolar, insegurança, falta de respeito e irresponsabilidade. Esta empresa, e aí eu digo com todas as letras, eu não mando, eu não digo meias palavras, eu digo elas completas. Aqui nessa casa, foi chamado a direção dessa empresa um tempo atrás, e foi dito a nós todos os vereadores, eram 9 vereadores, um presidente e 8 vereadores, que haveria sim uma melhoria na questão dos ônibus, conforto e segurança. O que aconteceu? Não aconteceu a tragédia, graças a Deus, mas mais uma vez deu para perceber que faltaram mais uma vez com a responsabilidade. Quando na quinta-feira fazem uma reunião e dizem aos pais, não, nós vamos fazer isso, isso, isso e aquilo. Hoje é segunda-feira. E aí os pais vão ver que o mínimo que era um cinto de segurança não tem para dar segurança para seu filho. Brincadeira, gente. Isso não é brincadeira. Isso é falta de respeito, sim. Está na hora. Eu disse aqui. Vocês, empresa, defendem a empresa. Nós defendemos a população. Nós precisamos continuar defendendo. No mais, eu queria colocar que eu estava hoje, fui para frente do computador, ver, entender o que, que é uma IH. E aí, eu quero aproveitar, já foi falado o nome da secretária antes, eu quero mandar um abraço para ela e agradecer pela forma como ela me atendeu hoje por telefone. Na verdade, a IH ela é um atendimento hospitalar. E essa autorização é um documento que serve para a identificação do paciente e dos serviços prestados sobre o regime de internação hospitalar. E assim fornece as informações necessárias para o gerenciamento do sistema de informação hospitalar, principalmente quando o paciente busca um determinado atendimento clínico ou mesmo cirúrgico, como foi colocado antes aqui pelo vereador. E o município de origem terá que encaminhar as IHs para que esse indivíduo
recebam atendimento pelo SUS. E aí a gente vê, muitas vezes por falta de informação, as pessoas vão e dão aquele passo, né, vão lá na frente e depois fica difícil para que o município consiga a enviar essa IH, que na verdade a IH é um atendimento pelo SUS. Só que muitas vezes, determinados casos, a pessoa vai lá no desespero, na hora do pavor, e interna de qualquer jeito, ela quer colocar o filho na insegurança, ela quer buscar o atendimento, e muitas vezes acaba dando problema depois, para que o município consiga enviar essa IH. Então nós temos que tomar muito cuidado, porque bem ou mal, a nossa porta de entrada tem que ser aqui no município, e daqui sim, nós podemos exigir que mande adiante, se nós estamos vendo que a coisa não está boa, que não está certo, que não pode ser aqui, mas aí com a documentação correta. É isso que eu queria colocar. Ainda falar em coisa correta, eu quero dizer que eu ainda estou aguardando, por poucos dias ainda, aguardando a prestação de contas do hospital, do senhor gestor, administrador, Marco Machado, quando eu pedia, eu como vereadora, após nós aprovar um projeto de lei, 19 mil mensal para o hospital, e eu então pedi a ele que nos enviasse uma documentação, fazendo a prestação de conta de quanto valor entrou no ano de 2016 até a presente data, a nível Estado, União e Município. Eu ainda estou esperando, de repente até essa semana. No mais, eu vou buscar aquilo que eu posso buscar, que é a certeza e o direito que eu tenho de nós, como vereadora, representante do povo, fiscalizar o que é do povo. Muito obrigada. Está inscrita e se manifestará a vereadora Patrícia Carvalho, do Partido Progressista, por até 5 minutos. Saúdo o presidente César Eber, os demais colegas vereadores, vereadora Julinha, nosso prefeito municipal Michael Silva, assessoria dessa casa, nosso secretário de administração Leonir, os membros do sindicato, Marielle e o colega, também os todos que nos assistem aqui e via internet. Quero começar parabenizando pelas essas datas comemorativas, 59 anos do sindicato e também dia 15/7 pelo Dia Estadual da Juventude Rural. Marielle, por ser a coordenadora regional de jovens, parabéns pelo trabalho, és muito dedicada e desempenha um ótimo trabalho, né? Representando muito bem as mulheres, parabéns. Quero pontuar aqui hoje que vieram R$100 mil aprovados do nosso deputado federal Covatti Filho, em parceria com a deputada estadual Silvana Covatti, para nosso município de Vale do Sol. Investir na saúde de nossos munícipes. Parte desse valor será usado para transposição de saldos da saúde para definir as prioridades. Que uma dessas prioridades é a aquisição de exames em forma de mutirão, que em torno de 282 exames já vão ser atendidos, né? Onde essa semana vai começar, serão destinados mais de R$30 mil para a compra de exames junto com a Cisvale. Exames estes que estão na fila de espera até maio deste ano. Que mais adiante será feita outra remessa para atender cada vez mais e melhor a nossa comunidade. Quero destacar que foi uma conquista da administração municipal e que através de um pedido meu, né, essa emenda, e do secretário Leonir, recebemos, né, no primeiro momento esses 100 mil, que mais adiante será destinado mais um valor para nosso município. Só temos a agradecer o empenho, a dedicação e a estratégia da nossa administração municipal para usufruir desse valor, pensando no bem-estar da nossa população. Então, recebe, né, essa emenda, mas a nossa administração municipal precisa ter uma boa estratégia para saber usar esse valor também, né? Então, quero dizer que está de parabéns a nossa administração por, né, desempenhar um papel fundamental, que hoje o que mais, né, nos aflige, né, é a questão do Covid, é a questão da saúde, né? Também quero destacar
que ainda, falando do bem-estar, né, da nossa população, foi contratado mais um fisioterapeuta 40 horas para atender as demandas, que não são poucas, né? Então, além de um que já estava, né, trabalhando, né, foi contratado mais um fisioterapeuta para, né, ajudar nessa batalha. Também quero destacar que hoje abriu novamente as inscrições para contratação de médico para ESF, no centro, 20 e 40 horas. Esperamos que dessa vez, né, temos, né, em breve, esse profissional, que com certeza está fazendo muita falta, né? Mas quero dizer que empenho não falta por parte da nossa administração municipal, né? Então, o que nos resta é achar esse profissional para atender nossa população. Também quero dizer que dia 25 de julho terá prova técnica, né, para as pessoas do nosso concurso, para pedreiro, eletricista, mecânico, operador de máquina e motorista. Mais informações de horários e local vai ser disponibilizado no site da prefeitura. Então, só para já estar a par da data, que será dia 25 de julho. O horário vai ser das 7h30 da manhã a 1h30 da tarde. Porém, cada um vai lá e confere em cada, né, segmento ali, cada, no caso, o operador terá uma hora, né, só hora, então é só conferir no site mais adiante, tá bom? Também quero passar umas informações da Secretaria Municipal da Saúde quanto à vacinação. As doses recebidas, total de 7.774 doses até o momento. Também quero pontuar aqui e destacar que no dia 9 e no dia 10 de julho, que seria sexta e sábado da semana passada, foram aplicadas aproximadamente 500 doses, né, da vacinação. Então, eu quero dizer que o próximo lote que virá dessas vacinações que o município irá receber, eles já querem passar para uma faixa etária mais inferior, 38 anos mais. Então, eu quero dizer que o município recebe esse lote de vacinas, eles que fazem a logística. Então, assim, ó, eu quero parabenizar toda essa equipe, porque é uma equipe, assim, ó, que coloca toda a sua energia positiva, toda a sua dedicação para atender nossa população. Então, assim, ó, eu destaco que o nosso município está muito à frente de outros em questão de faixa etária. Então, nós já estamos atingindo o próximo lote 38 anos mais. Então, logo, logo, nossa população vai estar praticamente imunizada, se Deus quiser. No momento seria isso. Uma abençoada semana a todos e obrigado pelo espaço. Está inscrito o vereador Wanderlei Martins, do Partido Progressista, por até 5 minutos. Boa noite, colegas vereadores, presidente dessa casa, comunidade que nos assiste, em nome da rainha, saúdo os demais pessoas que fazem parte nessa noite aqui na Câmara de Vereadores. Meus colegas já se manifestaram a respeito do que o colega vereador Alexandre da Mota comentou antes, Alexandre, e também demais vereadores, não só da local do Faxinal, o colega Leco e os demais aqui. Eu acredito que deu para notar uma diferença durante a semana, que recebemos menos ligações de queixas a respeito de falta de água na localidade de Faxinal de Dentro. Então, eu tive a sorte de não receber nenhuma durante a semana ou final de semana, dizemos assim. A não ser que seja por um rompimento de um cano, certo? Com pequenas mudanças que já foram feitas para a localidade de Faxinal de Dentro, em direção ao pedágio, já houve uma melhora significativa e com a construção, vamos dizer assim, com a colocação de um outro reservatório no corredor João Maria, certo? Então, acredito eu que vai amenizar mais ainda, se tiver alguma localidade mais carente ainda, então acredito que vai diminuir bem mais. E caso aconteça, que nem o secretário comentou, caso haja falta de água, é mais fácil você abastecer um reservatório do que
abastecer casa por casa, como vinha uma vez por semana ou uma hora por semana, quando falta água, a gente entende. Agora, 3-4 dias é complicado. Então, esse problema nós estamos sanando, né? Leva tempo, mas estamos chegando lá. Prefeito, parabéns pela sua equipe, por estarmos sempre em busca de melhoras, mais reservatórios, mais vertentes, né? Entendeu? Acredito eu que estamos no caminho certo. Agora, com a próxima etapa, certamente será a perfuração dos poços, né? Conseguimos resolver 100% desse problema. Hoje eu estou trazendo um assunto, vou relembrar um assunto aqui, que todos os colegas devem achar estranho a gente falando. Tu vê o nosso governo do Estado, né? Hoje, o presidente César, o vereador Marcinho, que já participaram de várias reuniões com não posso deixar de fora o nosso prefeito Michael também, várias reuniões com prefeitos de cidades vizinhas a respeito da 153, né? Veja como é a coisa. Muitas vezes as coisas na política são ingratas. Essa obra foi feita, nem vou citar partido, né? Porque partido para mim pouco interessa, interessa a pessoa que está lá. A governadora Ieda Crucius, né? Ela entregou essa obra para nós. Foi a menos votada. Certo? Aí passou 3 ou 4 mandatos, Tarso, Sartori, hoje Eduardo Leite, né? Veja como é que são as coisas, né? Essa mulher tentou botar o pinguim no i, fez várias outras obras, mas não contentou a maioria, certo? Pessoas que nós, que usufruímos, né? Aqui, eu acredito, ela foi a menos votada. E essa, qual a explicação que tem daí? Ela fez uma obra e os governos depois não conseguem nem manter. Né? Veja como é que a coisa é. A gente tem que pensar um pouquinho, certo? Talvez muitos de nós tenham votado errado, certo? Em promessas de vai melhorar, hoje não conseguimos nem manter. Tem municípios se envolvendo para, né, pressionar para que o Estado faça tapa-buracos ou melhorias. Prefeito Michael, não sei se, é que nem eu comentei há dias anteriores com o senhor, quando deu aquela tragédia no colégio, não sei, sugiro novamente, talvez possamos falar com a secretária de Educação, se há recurso, se tem verba ainda, a respeito de melhoria no acesso ao colégio, referente a portões. Não sei se foi tomada alguma atitude ou não, se vai ser possível fazer ou não, mas eu deixo aqui, né, para não entrar no esquecimento, né, porque quando a coisa é boa, digo eu, assim, não é vergonha copiar. Municípios de Santa Cruz, né, lá estão trabalhando fortemente em cima disso aí, dando prioridade para esse tipo de assunto. A gente sabe que aqui nós temos colégios estaduais, né, mas os municipais são por nossa conta, assim, digo eu, né? Talvez possamos dar mais segurança aos nossos alunos, às nossas crianças, com portões, né, com dificultar o acesso a pessoas, né, que não sejam bem-vindos. Por enquanto seria isso aí, uma boa noite a todos. Se manifestará o vereador Márcio Brinkmann, do Partido Progressista, por até 5 minutos. Retornando essa tribuna, aproveitar um ganchinho do vereador Vande, com certeza, né, Vande? Muito bem colocada a questão de valorização da IEDA, né, naquele ano que ela completou essa obra aqui, né, que os outros governos praticamente não fizeram nada. E, além do mais, aquele ano que era, acho que era o Tarso, sim, era o Tarso, que era o governador, na época caiu aquele muro lá, e a gente se juntou, até isso foi falar na reunião, lá o prefeito também. Eu também fui de caminhão lá, a gente começou a puxar terra e foi contratado umas dragas, foi feita uma vaquinha e o pessoal ajudando também, patrocinar ali. E veio a polícia lá e mandou parar. Né? Tivemos que tirar os caminhões tudo de lá, senão ia ser tudo multado e guinchado os caminhões. Né? O porquê disso? Né? A questão de interesse. Né? Na época, eu ainda acompanhei o prefeito Clécio, o vereador Mauro Miller também, na época ele era vereador. Veio um cidadão do estado aí, foi lá dar uma olhada naquilo lá e não, aqui tem que fazer talude, não sei o quê, que mais, não sei o que mais. Ah, vai ser feito um orçamento. Né? O orçamento, na época, 10 milhões, né, para fazer. Daí que aconteceu, que o governo, então, na época, perdeu para o gringo e
o Sartori, então, logo no... Acho que deu um, dois meses do mandato dele, né? Por 80 mil tiraram aquilo lá, né? E até hoje caiu bem pouquinho depois daquilo, né? Mas a gente vê como é que é a política. De repente, os caras tinham feito uma obrinha ali de 500 mil, 1 milhão, e tinham botado 10 no bolso, né? Infelizmente, tem muito disso nessas obras aí que a gente fica apavorado, né? Essas obras aí alarmam lá em milhões e milhões, e, na verdade, nem gastam isso. Isso também foi falado na nossa reunião lá. Vande também, a semana também, não sei, foi um município aqui da região, né, questão dessa ideia de fechar os portão, né, muito bom também, de repente aqui nosso município também dá para implementar essa ideia também, a gente nunca sabe, né, a gente acha que nunca vai acontecer nada aqui, mas seria também uma forma de segurança para prevenir, né, sempre é melhor prevenir do que remediar também. Continuando a minha manifestação de antes, são muitos assuntos, a gente está sempre bem informado, prefeito, né? Hoje recebemos aí um pacote de novo de prestação de contas durante a semana, né? Vou falar aqui rapidinho da pasta das finanças aqui, a questão do mutirão de exames, então, que foi aquisição através da Cisvale, onde, então, nesse mutirão aí, que teria um custo de 42 mil para o município, né? E com o mutirão através da Cisvale vai se tornar em 36 mil, então, o custo desses exames. São 282 exames, 282 pessoas que estão na fila, né? Então, esse mutirão vai atender as pessoas que estavam agendadas até maio, né? Então, é um grande esforço da nossa administração, né, prefeito? Né? Já foi feito isso no mandato passado, está sendo feito de novo, e segundo a secretária, aí mais na frente também, né, temos um recurso na saúde, então, para fazer novamente. Então, a gente fica feliz que o pessoal que está na fila esperando, né, vai ser atendido. E também, o secretário também na sua colocação aqui, sobre aquisição de um veículo também, aquisição de uma van, e também reforma unidade SF Anitta Garibaldi. Né, com certeza... O Anitta lá também precisa de uma reforma, um anseio muito grande da população lá. Comentei com o José também, né, não pode ser deixado de incluir ali uma área externa ali, né, com banheiro para o pessoal aguardar, né, o pedido de longa data já do pessoal. Peço comunicação de liderança, presidente. Sim. Que é um anseio muito grande, né, e sempre foi, então, na hora que ia ser feita a reforma, ia ser incluída também essa questão ali. Porque o pessoal às vezes é muito cedo, de ônibus, da região serana, e não tenho nem que esperar ali. Encerrando também, eu queria ter feito antes, parabenizar a Marielle sobre a sua manifestação aqui, né, parabenizar o sindicato, também o Rodrigo presente representando o sindicato. Com certeza é muito importante, né, e esse papel também que você faz, eu assisti um pouco da live também, né, de trazer o jovem também junto, né, da comunidade para também ter a responsabilidade, né, porque hoje é muito fácil o jovem exigir, o jovem pedir, mas também às vezes não quer se envolver, né. Da mesma forma, né, prefeito, a gente também começou cedo na política, né, temos aqui também a Patrícia, o Darcísio também, a gente, né, se considera novo ainda, né, e eu desde novo sempre vendo, né, a questão de acesso à propriedade, né. Eu quando concurri, o que eu mais falava nos comícios era acesso à propriedade gratuito, né? A questão do agricultor ter o seu vai e vem da sua propriedade de uma forma tranquila, né? E com certeza foi feito muito, né? Eu sempre falo de exemplos daquele ano de propriedades com 15 carga, 12 carga, né, Alexandre? Alexandre era secretário na época. Cada entrada ali, o acesso à propriedade, chama de entrada, mas é o acesso que a gente fala, que era de se apavorar, né? Entradas que nunca tinham visto material, né? Hoje temos, né? Hoje é muito mais fácil também a questão das redes sociais, pessoas que ficam, né, às vezes dá uma chuvarada, ficam sem acesso, ou algum outro acesso para dar uma melhorada, mas isso também sempre era um fundamental, a questão do jovem também ter uma entrada digna na sua propriedade, um acesso de qualidade. A questão da internet também melhorou muito, né? O pessoal... Para mim, falavam na época de campanha, vendo aqui a Francine, foi lá embaixo no quilombo, Francine, a tua avó lá, falando a questão de arrumar uma antena de telefone.
pessoal para ter acesso ao telefone. Né? Hoje a gente vê que o telefone faz pouca falta, a internet faz tudo. Né? A questão do WhatsApp, a ligação já é junto ali. Né? Com certeza melhorou muito, mas tem muito mais o que melhorar ainda para os nossos jovens. A questão de quadras esportivas, temos ginásio também comunitário, que ano passado ainda prefeito foi feita uma baita melhoria na Boa Esperança também. Né? O governo municipal está investindo bastante nessa questão aí. O que mais hoje impede, né, que eu vejo, né, que o jovem desanima mesmo na propriedade, é a questão de frustração de safra, questão de diversificar, às vezes não ter onde é que vender. Né? Que nem esse ano, até o decorrer de uma altura da safra, estava todo mundo desanimado. Né? Quem já tinha vendido desanimou bem mesmo, né, a questão do fumo. Né? E nessa questão aí, eu vejo hoje o nosso poder executivo aqui, né, batalhando questão de comprar a área para loteamento industrial, trazer empresa também para o nosso município. Né. Tem mais uma questão de... Leonir, estava no teu relatório aqui, a questão lá no Faxinal, naquela escola desativada. Né, é um acessório para a piscina também, ceder aquele espaço lá para trazer mais uma empresa aqui. Eu acho que isso que tem que buscar empresa, que nem eu falei na semana passada, mão de obra nós temos sobrando, né, e fazer esse jovem ficar aí. Questão do máximo que der para a prefeitura também, incentivar os pais do jovem também a melhorias na propriedade, questão de maquinário, trator, retroescavadeira. A Julinha falou sobre a questão de quebrar pedra, né? Eu também vi esse vídeo, né? Uma máquina, que bom, tomara que consiga. Né? Eu torço também, porque é uma máquina que eu acredito seja bem cara, né? Mas vindo, né, para o nosso município, para o pessoal usar, né, vai fazer uma baita diferença. Né? Principalmente as questões de diversificação, né? Porque onde tu quer plantar uma soja, tu quer plantar uma coisa diferente, né? Ou até as próprias verduras, sempre tem aquelas pedras lá chatas no meio da lavoura para quebrar um arado, quebrar uma ferramenta para estrovar. Então, parabéns Marielle, parabéns pelo trabalho de vocês, pelo sindicato também, né? E o que der para, podem contar com a gente também aqui na Câmara para a gente auxiliar também. Então, seria isso por hoje, agradeço pelo espaço, presidente, e desejo uma boa semana a todos. Comunicação e liderança, a vereadora Cilda Julieta Goldschmidt. Bem rapidinho, o Tarcísio já fez o convite da Boia Forte. Minha rainha, nós também temos convite para fazer a nossa aqui. A Marielle faz parte da nossa diretoria da Liga também, nossa secretária-geral. E nós estamos organizando a Boia Forte dia 23 agora, na outra semana, né? Na outra sexta-feira. E, então a gente já está convidando a comunidade assim, que queiram vir, né, adquirir suas fichinhas. Nós estamos aí para vender e vender bastante. Nós queremos vender 400. Isso aí. Ainda voltando à questão das IHs, eu queria colocar assim, ó, que eu não posso imaginar alguém que esteja com um filho, independente da idade, e que veja que essa criança não está bem. A vontade dessa pessoa é sim buscar recurso. Então, assim, ó, muitas vezes a demora da chegada pode ser tarde. Mas é importante também colocar, e aqui está o nosso prefeito, que quando o município não tem disponibilização daquele referido médico, seja pediatra, enfim, atendimento, essa pessoa tem sim direito de buscar. Nem que depois tenha que buscar outros meios também para que consiga fazer a quitação, o pagamento no hospital. Mas, enfim, antes mesmo o nosso vereador falava aqui, colega Márcio, sobre a questão da superfaturamento das obras. Que horror! Naquela época, 10 milhões. E sabe onde é que fica isso? Isso podia ser dinheiro da saúde. E que, infelizmente, tem umas mãos grandes que retira na metade do caminho. E aí quem sofre é do recém-nascido ao mais idoso. É o que acontece muito com muitas famílias nossas aqui. Enfim, eu quero desejar assim, uma semana boa, produtiva para todos nós. E que a Covid se afaste cada vez mais. Para que muito em breve o comércio também consiga fazer aquilo que fazia há tempos atrás, que era portas abertas de manhã até a noite, e que hoje está tudo muito regrado, as leis exigem isso. Enfim,
Um forte abraço a cada um, a cada uma. Que Deus nos proteja, nos abençoe. Até a próxima segunda-feira. Muito obrigada. Então, antes de encerrar, novamente quero parabenizar a Marielle pela sua manifestação. Então, nada mais a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Informo que a próxima reunião será realizada no dia 19 de julho de 2021. Uma boa semana a todos. Boa noite.